Então vamos começar a mesa da manhã. Na verdade, essa mesa ela está dentro do programa no tema Variedades, Capitalismo, Estado e Desenvolvimento. E são três mesas que nós começamos, que vão ao longo do dia de hoje, inclusive continua amanhã, tem uma quarta mesa, uma sessão 4, do mesmo tema. E o tema de hoje de manhã é a variedade do capitalismo e o Estado. É, nós temos aqui... Hein? Eu sei, já, eu estou com ele aqui. Já falei. É o programa, a última versão do programa, tem uma pequena diferença. Então, os nossos três palestrantes dessa manhã são o Ben Ross Schneider, do Massachusetts Institute of Technology, que vai nos falar sobre o tema Hierarchical Market Economies and Varieties of Capitalism in Latin America. O segundo apresentador é o Charles Pessanha, que está aqui ao meu lado esquerdo, cuja palestra dele, cujo paper chama-se Instituições de Controle Externo no Brasil e na Argentina. O terceiro palestrante vai ser o Vicente Palermo, aqui à direita, da Universidade de Buenos Aires, e vai falar sobre instituições, coalizões políticas e economia no Brasil e na Argentina na década de 2000. E a debatedora da mesa é a nossa querida Eli Diniz. Então, em princípio, cada um terá em torno de 25 minutos para fazer a sua apresentação. Em seguida, teremos o debate, né, a discussão da Eli, para a gente ter tempo para, até meio-dia, podermos abrir, inclusive, para vocês que quiserem se manifestar e fazer alguma observação e alguma pergunta para a mesa. Então, Ben, vamos lá. Obrigado aí pela sua presença. Obrigado. E obrigado para os organizadores do evento, a Eli, a Ana, Antonieta e Inácio. E também agradeço a todos vocês pela oportunidade de apresentar essa pesquisa em curso. E vou tentar te falar em português até eu não aguento mais ou até que vocês não aguentam mais. Então, os argumentos centrais que vou... Me avisa se não dá para enxergar os slides aqui, porque... Mas os argumentos centrais é que existe, sim, uma forma distinta de capitalismo, é o que eu chamo de capitalismo hierárquico na América Latina, ou pelo menos nas grandes países da América Latina, e que tem quatro componentes-chave dessa forma de capitalismo, que eu acho que são bem conhecidos. Assim, corporações multinacionais. Pelo lado das empresas, tem duas formas. Tem as corporações multinacionais e tem os grandes grupos econômicos diversificados. E pelo lado do mercado laboral, tem o que se chama de, eu chamo de relações trabalhistas automatizadas e níveis de qualificação e educação relativamente baixo. Agora, eu vou falar em geral do modelo hierárquico que existe nesses muitos países da América Latina, e não só da América Latina, mas eu acho outros países em desenvolvimento. E vou falar assim de um caso, o que se poderia chamar de um ideal típico, no sentido weberiano, um promédio. Eu sei que tem muitos países que fogem desse promédio em alguma dimensão ou outra, e isso poderíamos entrar nesses detalhes na discussão. Mas eu vou falar em geral desse modelo. Agora, esse, eu acho a parte interessante, teórico, mais interessante, é que nesse modelo existe complementariedades entre os elementos que reforçam e dão uma resiliência institucional para esse modelo de capitalismo. E também tem fatores externos nos sistemas políticos e, em geral, macroeconômicos, mas eu não vou ter tempo para entrar muito nesses fatores externos. Vou enfocar mais na complementaridade institucional. Agora, entrando nos quatro fatores, tem os multinacionais
E como vem, não tive tempo para traduzir todos os slides, agora vamos para inglês nos slides. Então, dependendo da medida do país, entre um terço e a metade das grandes empresas são estrangeiros, são multinacionais. Especialmente no setor manufatureiro de alta tecnologia, agora mais cada vez mais em serviços. Um fator interessante, um fator novo, é o que se chama de brownfield investment. Em vez de greenfield investment, onde a empresa entra, cria uma fábrica nova, agora a modalidade de entrar por a maioria das empresas é através de aquisições de empresas já existentes. Outro elemento interessante é que quando se fala de comércio internacional, não é bem exatamente comércio entre compradores e vendedores independentes, não. É mais através de transferências entre subsidiárias e empresas a sede. Então, é intra-firm trade, é comércio dentro da empresa. E também, dependendo da medida, é entre um terço e dois terços todo o comércio da América Latina que é dentro da empresa. Então, não é exatamente comércio em mercados livres, como se pensa. Então, isso é um parte o lado descritivo do que eu chamaria de hierarquia, porque realmente é uma relação de hierarquia entre a sede da multinacional que administra assim investimento, transferência de tecnologia e comércio internacional. Então, por via hierárquica. E eu acho que uma das ironias das reformas neoliberais é que acabou com mais hierarquia do que mercado, realmente. Agora, pelo lado nacional, do setor privado nacional, tem os grupos econômicos diversificados. E a diversificação, na maioria dos casos, é bem ampla. Concentrado normalmente em uma parte em commodities, recursos naturais, na maioria dos casos, e cada vez mais também em serviços. E isso também tem o lado hierárquico, que é que eles controlam dezenas de empresas diretamente do grupo. E também controlam uma fatia importante da economia, do PIB. Tem cálculos, é sempre difícil se calcular exatamente que tamanho são dos grupos, porque é difícil encontrar todas as subsidiárias. Mas, segundo os cálculos, e tem esse cálculo que eu fiz saiu num estudo sobre o Chile, e que 63 empresas do Chile controlam quase 90% do PIB. Agora, isso exagera um pouco, porque inclui todas as exportações. Mas, ainda tirando essas exportações, controla muito da economia do PIB chileno. E também tem uma hierarquia paralela, que é o controle familiar. Então, eu fiz um estudo dos 33 grupos maiores da América Latina e 90% delas têm controle e gerência familiar. E esse é o poster child da empresa familiar, e o Carlos Slim, da Telmex, do Grupo Carso do México, que tem uma empresa familiar diversificada, o maior grupo da América Latina. Agora, passando pelo lado do mercado laboral, tem várias características relações trabalhistas automatizadas. Primeiro, tem falta a representação dos sindicatos. Então, a densidade. Aí faço a comparação entre o modelo liberal, Estados Unidos, Inglaterra, e o modelo coordenado, que seria norte da Europa, Alemanha especialmente. Agora, só para mostrar a diferença que tem no mercado laboral. Então, falta a representação dos sindicatos e falta a representação interna
que seria o co-determination, por exemplo, na Alemanha e Suécia, por exemplo. Isso falta também na América Latina. Tem uma auto-rotatividade, turnover, nas empresas. O mediano é de 3 anos na América Latina, comparado com mais 5 nas economias liberais e mais que 7 nas economias coordenadas. Mas, ao mesmo tempo, tem uma regulamentação do mercado trabalhista muito forte e maior do que tem, inclusive, das economias coordenadas. Tem vários índices de medir isso, de quanto é que a regulamentação limita a liberdade de movimento no mercado laboral, que é maior nos casos hierárquicos. E, relacionado com isso, tem a economia informal, que é muito mais grande, 40% em promédio, mas isso varia de 30% no Chile até 70%, 80% na Bolívia ou Peru. Agora, tem na área de educação e capacitação, vai crescendo rapidamente na América Latina, como vê na primeira coluna. Não. Talvez vem na primeira coluna. Aumentou muito nas últimas décadas. Os anos promédios de educação na população adulta. Agora, mas não tão rapidamente quanto na Ásia, e especialmente estou nessas colunas, segunda, terceira coluna aí, é que o que tem nas células em vermelho é secundário incompleto e secundário completo, que eu acho que é muito. Aí se vê a diferença entre a América Latina e a Ásia. Eu acho que é especialmente importante para falar em capacitação, porque se requer para um trabalhador qualificado ter pelo menos secundário quase completo ou completo para poder depois se capacitar mais. E aí é que se vê a diferença, menores níveis na América Latina. E também, falando de capacitação, o que se gasta na América Latina é muito menos do que se gasta nos modelos assim coordenados e mesmo liberais. Isso, capacitação depois da escola formal. Vocational training. Agora, esses são os elementos, eu acho que esses são não bem conhecidos, nada realmente muito novo, acho que vale a pena enfatizar esses 4 elementos, mas o que eu acho mais interessante é pensar como é que esses elementos se encaixam entre si, se interagem, se é que eles se reforçam ou não. Eu acho que sim, tem essa complementaridade institucional. Tem também fatores externos, como mencionei, que também reforçam. E tudo isso faz com que tenha uma resiliência institucional. Agora, não se assustem, que não vou entrar em detalhes sobre todas essas flechas aí, mas eu é só para mostrar que eu acho que, pensando nos 4 fatores, você pode pensar em muitas complementaridades. O que eu quero enfatizar é essa sobre, é mais sobre como as empresas, as grandes empresas, têm um impacto sobre a educação e qualificação, e como a taxa de rotatividade também afeta os incentivos para investir em capacitação. Bem, primeiro, a demanda para mão de obra qualificada por parte dos multinacionais. Primeiro, as multinacionais fazem quase nada em termos de pesquisa e desenvolvimento na América Latina. Isso vai mudando aos poucos, normalmente se concentra esse investimento na sede. Agora está se espalhando mais para a Ásia, China, Europa do Leste e pouco para a América Latina. Então, aí não tem muita demanda. Quando se fala
investimento estrangeiro, especialmente no México, no Caribe, em manufatura que é intensivo em mão de obra, mas normalmente não muito qualificado. E onde tem empresas mais intensivas em capital é que não gera muito emprego. Então, e pelo lado dos grupos domésticos é semelhante. Setores assim de commodities, comida, construção, a demanda para trabalhadores qualificados não é muito grande. E, falando de commodities, também não gera, em muitos casos, muito emprego. E no caso chileno, é que tem o cobre é 15, 16% do PIB, mais 1% do emprego. Então, realmente não está gerando muito emprego. É qualificado, mas é pouco. Agora, essa é um pouco a micro demanda para skills, no caso brasileiro. Eu peguei os 20 grupos maiores do Brasil, isso foi 2005, 2006, e nos relatórios anuais tem 10 que dão a distribuição da educação dos empregados da empresa. E como você pode ver, é bom trabalhar em banco. Aí é onde tem a maior demanda para educação, empregados com educação superior. Agora, passando para celulose, aço, assim, isso de intensivo em capital, tem menos gente com educação superior, mas ainda a maioria tem educação secundária. Mas, passando para os grupos mais diversificados, e especialmente na área de comida, é que realmente baixa o nível da educação da força de trabalho. Quase a metade, ou mais que a metade, tem só educação primária. E bem, isso são as 10 empresas, agora são 8 depois das fusões, mas eu acho que a composição da força de trabalho continua a mais ou menos igual. Agora, isso, rotatividade e qualificação, eu acho, de uma das complementaridades mais claras, no sentido em que, se você está mudando de trabalho, de empresa, a cada 3 anos, então, realmente, a empresa não tem incentivo para investir na qualificação, treinamento dentro da empresa, porque sabe que você vai sair. Você, como empregado, também não tem interesse em investir nos skills que essa empresa requer. E não tem estudos assim muito completos sobre isso, mas, pelo menos no caso chileno, é que eles mostram você saindo de uma empresa, também sai normalmente do setor, vai de serviços para a indústria. Então, o que você tem de qualificação para um emprego não presta no próximo emprego. Então, realmente, isso desincentiva o investimento em capacitação. E falando, isso tem caso concreto, não tem nada contra o Camargo Correia, é que só que eles publicam todos os dados nos relatórios anuais. Então, aí tem essa rotatividade ainda maior do que o promédio. Então, 40% ao ano nessa empresa. Como estamos de tempo? Está bem? Então, tem o que eu poderia chamar de micro complementariedade, porque chama a atenção que esse nível de regulamentação é muito do mercado laboral na América Latina, muito mais alto do que não só as economias liberais ou economias coordenadas, mas também assim comparado com a Ásia. Então, realmente é um líder quase mundial em termos de regulamentação, especialmente na área de indemnização por despido, assim, severance pay, que é muito alto. Então, por quê? Também é interessante porque, falando do consenso de Washington, tinha esse 10 áreas do consenso de Washington, e eles fizeram lá no BID assim, um cálculo de quanto se reformaram em cada um dos 10 áreas, e reformaram a maioria dos países em todas as áreas, comércio internacional, privatização, mas chegando ao mercado laboral, não houve grandes mudanças, pelo menos nem tanto quanto outras áreas da economia.
E por quê? Então, por que não mudaram essa regulamentação? E tem a hipótese que é a força dos sindicatos, o poder residual, se pode dizer, que dos trabalhadores organizados, que em alguns casos poderia ser. Ou poderia ser porque existe a alternativa informal. Então, se você não quer, ou se a regulamentação é caro demais, então você pode sair pela opção informal. Então, por isso que não tem tanta oposição política, por assim dizer, contra essa regulamentação. Mas eu acho que existe outras hipóteses que têm a ver com capacitação. É o seguinte, a regulamentação tem um custo para a empresa, mas também segura o empregado na empresa. Quer dizer que normalmente como funciona é que você, como empregado, acumula direito a um mês de indenização por cada ano que você trabalha na empresa. Quer dizer que depois de 10 anos, é difícil você sair voluntariamente porque vai perder todos esses direitos à indenização. Então, com isso, a empresa sabe que você pode investir numa minoria de trabalhadores, investir na capacitação deles, sabendo que eles não vão sair para ir para outra empresa, que é o famoso problema de poaching, de outra empresa roubar o empregado uma vez que já tem a capacitação. Mas essa regulamentação assim, ajuda para a empresa a investir com a garantia que o trabalhador vai ficar na empresa. E tem alguns estudos assim, de quantitativos mostrando que tem uma relação ainda fraca entre grau de regulamentação e investimento pela empresa em capacitação. Agora, mas isso... de um lado, é bom para o emprego, a minoria dos trabalhadores que fica na empresa e que tem esse investimento em capacitação, mas tem um impacto no mercado laboral, eu diria também um impacto negativo político, no seguinte sentido, é que você, treinando os trabalhadores dentro da empresa, então você tem menos demanda no mercado laboral, para esses skills, para trabalhadores qualificados. E, ao mesmo tempo, se você, empresa, está fazendo esse investimento dentro da empresa, então diminui a pressão política para melhorar o sistema educativo para gerar mais trabalhadores qualificados. E tem uma história interessante que eu escutei da Vale, que queria... criou todo um sistema, um certificado para o treinamento de 18 meses para as pessoas que dirigem esses caminhões enormes de 2 andares aí na Carajás. Criou esse programa, tem o certificado, foi para o governo do Pará, disse, temos tudo pronto para vocês fazer um curso de treinamento para esse certificado. E o governo do Pará disse, não, você, segundo a maior empresa de mineria do mundo, você tem muitos lucros, muitos mais recursos que nós, governo do Pará, nós temos outras prioridades, então vocês fazem o investimento nessa capacitação. Então, eu acho tudo é racional, mas quer dizer que fica ainda maior a responsabilidade de capacitação dentro da empresa e não no mercado geral laboral. Então, esse não vou entrar nesses fatores contextuais que também eu acho que reforçam o modelo. Deixa eu passar para o que isso significa para a política pública e a estratégia de desenvolvimento. Bom, primeiro, eu acho que esse tipo de capitalismo hierárquico não gera, assim, como o José Carlos ontem estava falando, assim, mais e melhores empregos. Isso não é a tendência natural dessa forma de capitalismo. E, em geral, eu acho que tem desincentivos para investimento em capacitação e educação,
por parte das empresas e também por parte dos indivíduos. E como disse e repito, assim tem resistente a mudanças. Então, por isso, e pensando nas complementaridades, eu acho que isso ajuda a pensar como reformar esse tipo de capitalismo. E como reformar não seria por via de reformas isoladas. Então, você tem que tomar em conta a complementaridade para poder fazer uma reforma efetiva. Então, assim, discordando um pouco com o Peter de ontem, você não pode fazer só o investimento em educação e capital humano se não tem também uma estratégia de gerar os empregos que vão requer e utilizar e remunerar esse investimento em educação. Então, se você tem muitos programas de treinamento e capacitação que não tem muito impacto porque ao final não tem emprego, então não tem empresa que vai utilizar esse maior investimento na educação. E tem que pensar em pacote de reformas para mudar esse tipo de capitalismo. Então, para não assim, ficar muito pessimista, quais são assim, as possibilidades, as rotas de escape, que se pode chamar as saídas? E eu vou terminar com duas, assim, o que se poderia chamar a rota escandinava, porque faz alguns anos atrás o Banco Mundial percebia que o que estava crescendo mais nas economias da América Latina eram os commodities, recursos naturais. Eles disseram, bom, tem alguns exemplos de êxito de desenvolvimento baseado em recursos naturais? Eles disseram, sim, tem a Suécia, tem a Finlândia, tem alguns outros países, mas eles, na Finlândia especialmente, um caso mais recente, começou com recursos naturais e acabou assim sendo líder em alta tecnologia. Então, é possível, mas tem que ser acompanhado por investimento massivo em educação pública e pesquisa e desenvolvimento do setor privado. Então, eu acho que isso tem o investimento na educação da América Latina está aumentando, mas ainda falta muito esse do lado de pesquisa e desenvolvimento por parte do setor privado. Agora, o Chile tem mais ou menos a combinação oposta, que é investimento privado em educação e grande investimento público em investimento em pesquisa e desenvolvimento. Agora, eu não sei se esse vai funcionar. Mas vou dar só um exemplo que é difícil sobre as empresas, especialmente domésticos, e investimento em pesquisa e desenvolvimento, que é o caso Cemex, que é um dos líderes assim, da América Latina, a empresa mexicana de cimento, que saiu uma das primeiras assim, multilatinas, que agora já tem fábricas em todos os continentes. E a chave para o êxito deles é não é cimento nem desenvolvimento tecnológico do cimento, senão a logística e a informática. Eles fizeram toda uma reforma da empresa, então é muito alta tecnologia de logística. Eles disseram, bom, somos mais que uma empresa de cimento, uma empresa de logística, então eles criaram uma subsidiária só para a área de prestar consultoria sobre essa de logística. E de alta tecnologia, tem meio bilhão de receita agora, é muito grande, só que está baseado em Miami. E o Centro de Pesquisa e Desenvolvimento do Cemex está na Suíça. Então, é uma empresa mexicana de alta tecnologia, só que não está gerando emprego muito qualificado no México. Então, a outra saída possível seria mais o que eu chamaria da rota britânica, que é deixar a indústria, o setor manufatureiro, investir massivamente em serviços. E isso já tem, já na América Latina, já passou no momento assim, pós-industrial, que o setor industrial vai diminuindo, o setor de serviços já é
maioria do PIB nos grandes países, então já é a tendência, então seria de acelerar essa tendência. E um pouco o que também o Peter estava falando ontem, de aumentar o investimento em educação, serviços de saúde, serviços sociais, que é grande parte do aumento de emprego nesse setor. Mas eu vejo assim dois fatores limitantes nessa estratégia. Um é a classe média. Aí, para ter um motor assim sustentável dentro do país para essa estratégia, você requer um grande classe média. Classe média que mais consome de serviços. Então, é um fator limitante. Outro é exportação. É assim, pensando que você, o modelo britânico é exportar especialmente serviços financeiros. Agora, seria de pensar quais são os serviços que se poderia exportar da América Latina. Agora, assim, o perfil de exportação de serviços é muito enfocado na área de turismo, e não na área que gera alguns empregos de alta qualificação, mas é normal, é grande parte é não qualificado. Agora, onde mais tem valor agregado são exportação de serviços profissionais, informática, contabilidade, call centers, tudo isso. Mas nessa área, que é a competição com a Índia, especialmente, é muito forte, e até agora a América Latina está perdendo assim, fatia de mercado para a Índia. Então, teria que ser assim, um investimento grande para promover esse tipo de exportação. Bom, com essas duas rutas vou parar. Obrigado. Eu queria dar meus parabéns ao Ben, porque você foi muito claro, estava preocupado em fazer a sua exposição em português, foi excelente, né? Comunicação excelente. Perfeita, dentro do tempo, nota 10 para o Ben, parabéns. Então, nosso segundo palestrante é o Charles Peçanha. Bom dia, queria agradecer ao convite das coordenadoras para participar desse seminário. E eu tenho um trabalho para apresentar que encontra-se bem incipiente com C, espero, principiante, e não incipiente com S, medíocre, porque nosso projeto acaba de dar a partida. E eu preciso, exatamente nessa fase do projeto, fazer viagens a Brasília, a Buenos Aires, para colher dados sobre o desempenho dessas duas instituições. Então, eu vou apresentar, nesses 25 minutos, algumas ideias para vocês do que foi a discussão, o debate sobre a criação e o desenho institucional do Conselho Nacional de Justiça no Brasil e do Conselho da Magistratura na Argentina, chamada Instituições de Controle Externo do Poder Judiciário. É interessante que a queda dos regimes autoritários latino-americanos foi seguida de novas institucionalizações, né? Inclusive, nós estamos aí comemorando os 21 anos da Constituição de 88, e a Argentina também fez uma nova Constituição, embora chamada de Reforma Constitucional, em 1994. Eu tenho feito estudos comparados, já é o terceiro estudo comparado que eu faço entre Brasil e Argentina. O primeiro foi uma comparação entre o uso da legislação extraordinária, as medidas provisórias no Brasil e os decretos de necessidade e urgência na Argentina. O segundo foi sobre as instituições superiores de controle externo, Tribunal de Contas da União no Brasil, na nova ordem institucional, e Auditoria General de la Nación Argentina, também a partir de 94. E agora estou fazendo uma comparação entre essas duas instituições, mais uma comparação cruzada, que pega momentos diferentes dessas instituições, eu vou explicar por que depois. A ideia geral é trabalhar com
o conceito de controle externo e de accountability, que às vezes se confundem e às vezes não, como característica principal do Estado moderno, e que, a partir de então, começa a, nos últimos 30 anos, nos últimos 20, 25, 30 anos, a ciência política tomou emprestado de outros ramos do conhecimento o conceito de accountability, mas não é nada mais, nada menos que a questão do controle, que é pedra fundamental do Estado democrático moderno e daquilo que o direito constitucional já havia discutido, principalmente Loewenstein, sobre o controle horizontal e o controle vertical, né? Daí O'Donnell ter cunhado a expressão accountability horizontal e accountability vertical. No caso, eu trabalharia mais com a accountability horizontal, que são instituições destinadas com essa finalidade, com a finalidade de controle, instituições específicas, que também é chamada de uma maneira semelhante por Scott Manwaring de accountability intraestatal. Então, essa questão do Conselho da Magistratura, o Conselho da Magistratura não é uma instituição secular. As instituições de controle do Poder Judiciário ou estavam dentro do próprio Judiciário ou estavam no Parlamento. Mesmo na Europa, esses conselhos datam do após-guerra e a sua proliferação data do final da década de 50 e dos anos 60. Há diversos nomes para esse conselho. No caso do Brasil e Argentina já fica patente, Conselho Nacional de Justiça aqui, Conselho da Magistratura lá. O próprio Brasil já teve um Conselho da Magistratura que não funcionou, que foi feito naquele famoso pacote de abril do general Gais, em 1977, foi inclusive uma das razões, né, a reforma do judiciário do general Gais, foi uma das razões para o fechamento do Congresso em 1977, em abril de 77, e a promulgação do pacote de abril. Mas o Conselho nunca funcionou e acabou caducando com a Constituição de 88. Então, a ideia geral é de garantia da independência do Poder Judiciário. Cabe na Europa, principalmente Itália, França e Alemanha, ao Conselho da Magistratura, o recrutamento dos magistrados. Isso é uma coisa interessante que na Argentina também, nós vamos ver daqui a pouco, que cabe ao Conselho da Magistratura o concurso para o ingresso na carreira da magistratura. E na América Latina, esses conselhos são conselhos que datam da última década, foram feitos por inspiração principalmente do Banco Mundial e eles têm mais a função de controle externo, fiscalização e accountability. Os conselhos da América Latina surgiram por demandas exógenas e endógenas. As demandas externas foram mais importantes, né? No caso, o Banco Mundial, que fez o famoso documento técnico 319, que é uma radiografia do Poder Judiciário da América Latina. Mas aconteceram também demandas internas difusas, e nós vamos tentar falar sobre elas rapidamente, principalmente no caso brasileiro. O Banco Mundial fez esse famoso documento, do documento técnico 319, em que ele, nessa radiografia, ele cita uma série de problemas de funcionamento do Poder Judiciário na América Latina. Houve uma certa reação da magistratura brasileira a esse documento, participou pouco, ao contrário da Argentina. Em 92, houve um congresso muito interessante, uma interação entre o Banco Mundial e membros da magistratura argentina, mas as ideias estão aí, são ideias que não são desconhecidas da maioria da população a respeito do funcionamento judiciário. Excessivo acúmulo de processos judiciais, acesso limitado à população, falta de transparência e previsibilidade de decisões, falta de independência do Poder Judiciário, inadequada capacidade administrativa das Cortes de Justiça, deficiência no gerenciamento dos processos, reduzido o número de juízes, instalações inadequadas. Isso é claro que nós não estamos incluindo aqui os palácios faraônicos do Poder Judiciário em Brasília, principalmente do Superior Tribunal de Justiça, carência de treinamentos,
prestação de serviço deficiente por parte dos funcionários, falta de transparência no controle dos gastos das verbas públicas, ensino jurídico, estágios inadequados, sistema ineficaz de sanções para condutas antiéticas, necessidade de mecanismos alternativos de resolução de conflitos e leis e procedimentos enfadonhos. Tudo isso foi discutido na Constituinte, mas os tribunais foram interessantes. Todos os tribunais, né, tiveram controle e pressão muito forte, né, na Constituinte, para o bem e para o mal. Né? O Ministério Público, o CONAP, teve uma influência muito forte no processo constituinte no Brasil, isso ocorreu na Argentina também. O Tribunal de Contas da União também teve um lobby muito forte, na Constituinte. Na Argentina não ocorreu, porque o Tribunal de Contas mudou antes, Menem fechou o Tribunal e abriu a Auditoria General de la Nación, que sofreu pequenas modificações em função do Pacto de Olivos entre Carlos Menem e Raul Alfonsín. Mas a reforma dos tribunais, a proposta do Banco Mundial, ganhou o nome do movimento, né, geral do Estado de Direito, né, Rule of Law, né, o Estado de Direito, o Rechtsstaat alemão. Esse movimento foi um movimento de mudança dos judiciários da América Latina. Reforma dos tribunais, instituições do sistema de justiça, expansão do acesso à justiça, criação do sistema jurídico baseado em regras universais e transparentes, aplicadas sobretudo aos princípios de uniformidade, neutralidade, eficiência, previsibilidade, profissionalismo, independência e imparcialidade do judiciário e accountability. Accountability aqui entendido como controle da sociedade civil, accountability vertical, e controle também de órgãos dentro do aparato estatal. O grande problema para a accountability horizontal do Poder Judiciário é que o Poder Judiciário tinha a capacidade de interpretar as leis e sempre se colocava fora do controle. Por isso foi discutida a questão de criar controles específicos para o Poder Judiciário, tanto no Brasil quanto na Argentina, no Brasil, na Argentina e em outros países. Vários países latino-americanos criaram esses conselhos. Então é interessante que, apesar de a Constituição de 1988 ter feito uma série de instrumentos de controle externo, como o Ministério Público, como o Tribunal de Contas da União, e como fortalecendo o próprio controle externo do Congresso Nacional, houve a necessidade de criar controles específicos para o Poder Judiciário, dada a natureza especial e a questão também das cláusulas pétreas, na verdade, e a interpretação que o próprio Judiciário fazia das instituições, o Supremo Tribunal Federal como guardião da Constituição e como intérprete maior das questões constitucionais. Voltando um pouco nas demandas internas, houve efetivamente um fortalecimento do Poder Judiciário nas novas instituições, nas novas constituições, e com isso, e com a democracia, com a reconstitucionalização, aconteceu fortalecimento e uma procura muito grande pelo Poder Judiciário. Só para ter uma ideia, em 1988, o Supremo Tribunal Federal recebeu 21.328 processos. 20 anos depois, 100.781 processos. A Justiça do Trabalho recebeu em 88, em 1990, 20.276 processos. 2008, a Justiça do Trabalho recebeu 183.235 processos. São processos protocolados, existem estatísticas também sobre as decisões. Então, houve uma grande demanda do Judiciário, tanto em termos quantitativos, quanto em termos qualitativos e temáticos, né? Há um número de estudos muito grande sobre a judicialização da política e a judicialização das relações sociais também no Brasil e em outros países latino-americanos, mas principalmente no Brasil,
onde um pai às vezes quer tirar um filho que não trabalha de casa e apela para a justiça. Então, há efetivamente uma judicialização e um aumento muito grande de procura do Poder Judiciário. E críticas difusas às oligarquias judiciárias, né? Esses tribunais são caracterizados por oligarquias, linhagens familiares específicas, que foi um dos grandes problemas do CNJ. Além das reformas para o mercado, as reformas neoliberais da década de 90 no Brasil e na América Latina, no caso brasileiro, havia um discurso claro, né, no governo Fernando Henrique Cardoso, da necessidade de modificar o judiciário, né, para promover a inserção do país no contexto da economia internacional. Não é? Havia que se falar da previsibilidade, da questão do respeito das instituições econômicas e de algumas sugestões da própria Organização Mundial do Comércio. A reforma não terminou no governo Fernando Henrique, a reforma passou para o governo Lula, terminou sendo aprovada no Brasil em 2004 pela famosa Emenda Constitucional 45, que é a reforma do judiciário, ou também chamada do controle externo do judiciário. Embora a reforma trate de muitas mudanças do Poder Judiciário, ela ficou conhecida como a reforma do controle externo do Poder Judiciário. O governo Lula mudou um pouco o discurso, não é? Chamou mais atenção para a questão da ineficiência do Poder Judiciário, né? O famoso discurso do governo Lula sobre a caixa preta do Poder Judiciário. Na Argentina, essa reforma e a instituição do Conselho Nacional de Justiça e das modificações do controle externo do Tribunal, do Auditoria General de la Nación, foram imposições colocadas por Alfonsín no Pacto de Olivos, né, que permitiu a inclusão da reeleição de Carlos Menem na Constituição, em troca de algumas salvaguardas, não só essas duas, mas de algumas salvaguardas na Constituição de maior controle do Poder Executivo. Essas instituições de controle externo são interessantíssimas, porque é uma tradição latino-americana, principalmente após a Segunda Guerra Mundial, de criar, desde a constitucionalização, né, no final do século XIX, início do século XX, no caso da Argentina, a Constituição vinha desde 1853, mas são constituições que geralmente incorporam os princípios mais importantes, né, da discussão contemporânea dos países democráticos. No caso brasileiro, principalmente, a Constituição de 1946 é efetivamente a Constituição mais liberal do mundo ocidental. Nenhuma Constituição, depois da Segunda Guerra Mundial, conferiu tanto poder ao poder legislativo quanto a brasileira. Na verdade, só a francesa e a brasileira foram as constituições que impediram qualquer manifestação do poder executivo, por exemplo, em relação à intervenção na legislação. É interessante que ambas foram descontinuadas e, nos seus devidos lugares, veio a Quinta República Francesa e o golpe de Estado no Brasil com a Constituição de 67, instituindo fundamentalmente a questão do decreto-lei, né, e das ordonnances de Criloá na França. No caso do controle externo, do Conselho da Magistratura, aconteceu a mesma coisa. O Conselho da Magistratura, regulado por uma lei especial sancionada pela maioria absoluta, totalidade do membro de cada Câmara, terá a seu cargo a seleção dos magistrados e a administração dos magistrados e a administração do Poder Judicial. É uma lei forte e a legislação infraconstitucional, num primeiro momento, foi muito forte também, embora em 2006 o governo Kirchner tenha feito uma mudança na Argentina, modificando algumas coisas, principalmente o número de membros do Conselho da Justiça Argentina. Então, o dado mais importante é a fiscalização e a seleção de concursos públicos, que houve uma influência, uma mudança muito grande na Argentina. No Brasil, da mesma maneira, a Emenda Constitucional 45 cria um Conselho Nacional de Justiça que, de acordo com o texto constitucional, tem o poder, tem o controle da atuação administrativa e financeira do Poder Judiciário e do cumprimento dos deveres funcionais dos juízes, cabendo-lhe
cabendo-lhe ao Conselho, além de outras atribuições que lhe forem conferidas pelo Estatuto da Magistratura, zelar pela autonomia do Poder Judiciário, zelar pela observância do artigo 37, aquele famoso artigo que define a administração pública brasileira como honesta, proba, né? Baseado nos princípios de igualdade, etc., receber as reclamações contra os membros ou órgãos do Poder Judiciário e, no caso, de processos que apresentaram o Ministério Público. Bom, aí nós temos o problema de todas as instituições, mas antes vamos falar um pouco da composição dos conselhos. O Conselho Argentino é um conselho muito interessante, né? É um conselho que menos corporativo que o brasileiro. Ele tem 3 membros do Poder Judiciário, eleito por sistema eleitoral, ele tem 3 membros da Câmara dos Senadores, da Câmara Alta Argentina, 3 da Câmara dos Deputados, 2 advogados, 1 membro do Poder Executivo, 1 professor universitário e 1 professor universitário. Então, em 13 membros, a Argentina tem apenas 3 membros do Poder Judiciário. Enquanto que no Brasil nós vamos ver que o formato é um pouco diferente, o formato argentino é mais político, o brasileiro mais corporativo. 3 ministros, 1 do Supremo Tribunal Federal, estou vendo que há um erro lá, 1 indicado pelo STJ e 1 indicado pelo Tribunal Superior do Trabalho. Não há indicação nem da Justiça Militar, nem da Justiça Eleitoral. 1 desembargador do Tribunal de Justiça, indicado pelo STF. 5 juízes, indicados, 1 pelo STF, 2 pelo Superior Tribunal de Justiça e 2 pelo TST. 2 membros do Ministério Público, 1 da União, 1 estadual, indicados pelo Procurador-Geral da República. 2 advogados, indicados pelo Conselho Federal da OAB. 2 pessoas indicadas pelo Senado, 1 pelo Senado e outro pela Câmara, dotadas de notável saber jurídico. Em 15 membros, 9 são indicados pelo Poder Judiciário e 6 apenas são externos ao Poder Judiciário. Há, inclusive, um questionamento feito pelo Barroso, jurista, professor da Universidade do Estado do Rio, né? Um dos grandes juristas do país, várias vezes candidato a ministro supremo, de que não seria, tecnicamente, o caso brasileiro, um controle externo. Então, há uma maior influência do próprio Poder Judiciário, que é o órgão fiscalizado na Argentina, e uma maior influência do poder político, né? A reforma do Menem, inclusive, passando de 20 membros para 13, fortaleceu o poder executivo do momento, na medida que o partido no poder tem tanto a vantagem da indicação dos membros do poder legislativo, quanto a vantagem da indicação do membro do poder executivo nacional. Então, 5 minutos. Então, a Argentina mais plural inclui representantes das 2 casas legislativas, do Poder Executivo, dos profissionais de direito e da academia. Não é interessante a participação de um professor de direito, predominância de membros externos ao Poder Judiciário. Existem 3 membros do Judiciário e 10 membros externos. No Brasil, o presidente do CNJ é do Supremo Tribunal Federal. No momento, é o presidente do Supremo Tribunal Federal. Houve um problema depois e decidiu-se que o presidente do CNJ seria o próprio presidente do Supremo Tribunal Federal, no caso, o ministro Gilmar Mendes. O corregedor é do Superior Tribunal de Justiça e os representantes das casas legislativas não são parlamentares, são advogados, né? Predominância dos membros oriundos do Poder Judiciário. Queria chamar a atenção que, na mesma emenda, foi criado o Conselho Nacional do Ministério Público.
havia uma queixa muito grande, principalmente dos partidos conservadores e dos políticos mais conservadores, da atuação do Ministério Público da União durante o governo Fernando Henrique, e foi criado também um conselho semelhante para controlar o Ministério Público. Então, recrutamento e aperfeiçoamento de magistrado. Na Argentina é centralizado. Quem recruta, quem faz o recrutamento da magistratura, dos concursos públicos, é o próprio Conselho da Magistratura. Administra também as escolas da magistratura, as escolas de aperfeiçoamento. No Brasil, os tribunais, cada tribunal de justiça é responsável pelos seus próprios concursos, pelo recrutamento dos seus próprios militares. O Tribunal de Justiça do Rio faz concurso para os tribunais do Rio, Tribunal da Alagoas, do Alagoas. Estão pensando agora numa primeira fase única para todo o país, mas parece que há algum tipo de impedimento constitucional. E os tribunais são responsáveis pelas suas próprias escolas da magistratura. Né? O Estado do Rio tem sua escola da magistratura, São Paulo tem a sua, Minas Gerais tem a sua, etc. Bom, pode passar, por favor. A diferença desse estudo, descobrimos, eu e o meu aluno bolsista, que está me ajudando a coletar os dados, tanto no Brasil quanto na Argentina, nós temos uma série de reportagens jornalísticas e artigos, principalmente na Argentina, do Clarín e da Nación, e do La Nación. No Brasil, nós temos fundamentalmente do Estado de São Paulo e da Folha, que são jornais que estão dando maior cobertura ao CNJ. Então, a ideia é, primeiro, ver como é que está sendo a comparação sobre o desempenho institucional, o desenho institucional, depois o desempenho institucional das duas instituições. E depois verificar também a questão que é uma questão muito cara ao constitucionalismo francês do século XIX, que é a questão da constituição legal e a constituição real. Aliás, uma questão retomada por Oliveira Viana aqui no Brasil, em relação à Constituição de 1891, nos problemas de política objetiva. E outra coisa interessante, porque geralmente, mais uma vez, a América do Sul, e o Brasil principalmente, no caso da Argentina ocorre também, ele cria umas instituições, geralmente, que são as instituições mais perfeitas no que diz respeito ao controle. E como é que essas instituições depois são capturadas, né, pela dependência de trajetória? No caso do Tribunal de Contas da Argentina, há uma coisa muito interessante, que é uma sugestão de O'Donnell naquele artigo dele. Né? Ele tem, embora ele seja um tribunal, ele passou a ter o nome de auditoria, Auditoria General da Nação. Ele tem 7 auditores que não são vitalícios como no Brasil, e são 3 indicados pela Câmara e 3 pelo Senado. Quando foi criado, o 7º auditor, o presidente, era indicado pelo presidente do Congresso Nacional Argentino. Uma das imposições de Alfonsín foi para que esse 7º fosse indicado pelo maior partido de oposição. Então, o presidente do Tribunal de Contas da Argentina não é vitalício, tem mandato específico, e é indicado pelo maior partido de oposição, o que dá, efetivamente, uma clareza tremenda. Efetivamente, conforme eu demonstrei no artigo, tanto o Tribunal de Contas argentino quanto o Tribunal de Contas brasileiro, eles não têm, efetivamente, se aproveitado desse empoderamento que lhe foi conferido pelas novas cartas. Esse tipo de instituição que tem na Argentina, de entregar o controle fiscal à oposição, só existe no parlamento alemão. Definitivamente, a comissão de orçamento, o controle da comissão de orçamento é entregue à oposição. E no caso brasileiro, é uma coisa interessante também, porque nós temos mudanças, com a mesma lei nós temos mudanças. Só para terminar, o corregedor anterior, Asfor Rocha, fez 7 sindicâncias contra juízes. O atual já fez 107, é o terror. O famoso Gilson Dip. Na Argentina, antes da mudança do Menem, antes da mudança do Kirchner, em 2006, o controle sobre o juiz era muito mais efetivo, embora eu esteja me baseando em dados jornalísticos, porque eu ainda não pude fazer a pesquisa em loco, tendo recebido alguns dados, o controle
foi muito mais efetivo do que o controle que ocorreu depois da reforma de 2006. Então, são essas considerações que eu tenho para submeter à avaliação e à crítica de vocês e lamentar que eu não tenha resultados mais avançados na medida que nossa pesquisa está, conforme eu falei para vocês, num momento ainda de uma maneira muito incipiente, espero que incipiente com ser. Muito obrigado pela atenção e muito obrigado mais uma vez pelo convite. Obrigado, Charles. Nosso terceiro expositor da manhã está aqui à minha direita, é o Vicente Palermo, que vai falar sobre prisões no Brasil e na Argentina na década de 2000. Gostaria de agradecer às instituições organizadoras pelo convite, muito especialmente a Ana Célia, a Eli e a Maria Antonieta. Vou tentar falar em português, embora meu português não esteja tão bem como há um ano atrás, né? Agora estou morando na Argentina de novo e estou não tenho um treino tão bom, não? Mas o intuito de meu trabalho é comparar as duas coalições políticas, a coalição política Lula e a coalição política Kirchner, Brasil na Argentina. Por quê? Porque eu acredito que a comparação, as coalições políticas, a natureza das coalições políticas tem alguma coisa a ver com os padrões de desenvolvimento, os modelos de desenvolvimento mais ou menos precisamente adoptados em cada caso. Não é indiferente a natureza das coalições políticas, tem um impacto sobre os modelos de desenvolvimento. Embora estes modelos de desenvolvimento possam não ser precisos, possam ser mais ou menos difusos, possam ter traços cambiantes, a natureza das coalições políticas é uma variável a ser levada em conta em cada caso para compreender melhor as características destes modelos. Vou começar pelas conclusões, em parte, por questões de tempo e de organização da exposição. A primeira delas tem a ver com os resultados. Eu acho que os resultados diferentes, no caso argentino, no caso brasileiro, levando em conta uma série de variáveis, tem a ver com uma questão fundamental, que é o grau de conflito, de adversatividade em cada caso. Por quê? Porque essa conflitividade tem um impacto nas reações e as capacidades dos atores prejudicados em responder às iniciativas das coalições governistas. Entanto, no caso brasileiro, essa conflitividade foi baixa e, em parte, isso é decorrente da elevada continuidade da coalição Lula e da coalição predecessora, a coalição FHC. No caso argentino, a conflitividade foi elevada. E esta conflitividade foi elevada com um defeito, poderia-se dizer, um efeito de desenho, que é sem levar em conta adequadamente as capacidades de reação dos atores prejudicados. E estas capacidades preventivas, defensivas, dos atores tiveram um impacto nos resultados, tanto macroeconômicos como no que diz respeito a
outras variáveis importantes. Essa é a primeira das, das conclusões, que eu acho bem importante. E a segunda é que, no caso brasileiro, enquanto no caso brasileiro temos uma sorte de transição entre padrão de desenvolvimento ortodoxo e padrão de desenvolvimento neodesenvolvimentista, para falar de algum jeito, tomando o termo de, especialmente de Bresser Pereira, que é grande promotor da ideia nos últimos anos de neodesenvolvimentismo, tanto no Brasil como em parte na Argentina também. No caso argentino, o que temos é uma espécie de variedade de desenvolvimento muito próxima ao que poderia se denominar crony capitalism, capitalismo de amigos, particularista, fragmentado e muito, muito voltado para relacionamentos caso a caso entre o núcleo duro da coalição com sede sediada no executivo e os empresários, o mundo dos negócios, do mundo empresarial. Bom, no que diz respeito à composição socioeleitoral, as coalições são bastante diferentes. No caso da coalição Lula, pode-se dizer que recupera, continua com as características da coalição FHC, no que tange ao setor financeiro, agronegócios, as empresas de serviços públicos privatizados, mas incorpora a novidade das bases eleitorais que tinha o PT e a coalição partidária quando começa o governo Lula. Esta coalição tem uma mudança, tem mudanças, sofre mudanças. A principal das mudanças tem a ver com o fato de o impacto socioeleitoral de, por lado, negativo, que tem a ver com a experiência de 2005, Mensalão, etc. E, por outro lado, positivo, que tem a ver com efeitos da generalização das políticas sociais. Isto tem um impacto de mudança da composição socioeleitoral. No caso da composição de Kirchner, inteiramente nova, comparada com a coalição anterior, mas a mudança principal é que vai perdendo sectores, e alguns sectores iniciais da coalição passam a ser adversários a partir de decisões do governo. Isto acontece com os sectores médios, por lado, e também acontece com sectores empresariais, especialmente vinculados ao agronegócio, sectores produtivos do campo. Tem um debate que acho interessante no que tange ao grado de continuidade ou de descontinuidade no caso brasileiro entre as coalições. Tem autores como Bresser Pereira ou Brasílio Salum que são muito enfáticos em postular uma continuidade, uma forte continuidade entre a coalição FHC e a coalição Lula. E tem outros autores, no caso de Elie Diniz, por exemplo, que matizam esta questão e preferem, sem negar elementos de continuidade, preferem frisar também traços de descontinuidade.
que indicariam essa transição para o neodesenvolvimentismo. Agora, no caso argentino, não tem esse debate, porque a ruptura, a descontinuidade é muito, muito forte, no que tange a uma comparação com o período liberal, neoliberal dos anos 90. Né? Essa é uma diferença importante. Agora, na hora de pensar nos factores que explicam que as variáveis explicativas da continuidade ou maior continuidade em um caso que, e a maior ruptura no outro, eu acredito que três variáveis podem estar atrás como explicando estas diferenças. Por um lado, a maior solidez dos resultados do período de reformas neoliberais em um caso que no outro. Isso é bastante evidente, né? É dizer, indiscutivelmente, as reformas, o período da era FHC tem solidez, uma solidez que no caso argentino é inexistente, né? Esse conjunto de reformas com estabilização macroeconômica no caso argentino foi praticamente explodiu ou implodiu mais bem na virada do século ou do milênio, né? Por outro lado, a maior estruturação no caso brasileiro do sistema de partidos. O sistema de partidos permaneceu competitivo, bastante forte, bastante bem estruturado no caso brasileiro. O PT chega ao governo, mas tem uma oposição estruturada, uma oposição com capacidade, com competitividade. E no caso argentino, isso não acontece. No caso argentino, o sistema de partido foi pulverizado. Embora tenha um partido, o Partido Peronista, o Partido Justicialista, que manteve laços representativos com o eleitorado, coisa que não acontece com todos os outros partidos argentinos, esse partido também se fragmentou. Esse partido acho que está irreversivelmente fragmentado. Então, essa diferença é uma diferença importante. E a terceira diferença tem a ver com os graus de liberdade. Os graus de liberdade para agir conforme a preferências, no caso argentino, foram muito superiores ao caso Lula. Bom, o caso Lula vocês conhecem bem, sabem perfeitamente desde a carta ao povo brasileiro como o governo percebe que tem poucos graus de liberdade para agir fora de certos parâmetros já estabelecidos. Mas no caso argentino isso é muito diferente. No caso argentino tem muitos graus de liberdade para a mudança. Eu acho que essas são as variáveis que estão detrás das diferenças em quanto a continuidade ou ruptura. No caso da orientação macroeconômica ou orientação econômica, levando em conta tanto a macroeconomia como o perfil do modelo de desenvolvimento, embora acho que no caso argentino seja um pouco exagerado falar de modelo de desenvolvimento, mas como já falei, o caso brasileiro parece ser o caso de uma transição, uma lenta, uma transição devagar, mas uma transição de um modelo mais ortodoxo para um modelo mais neodesenvolvimentista. No caso argentino, é interessante porque tem um começo com o governo Dualde e o ministro de Economia, Lavagna, que é fortemente neodesenvolvimentista e consistentemente neodesenvolvimentista. E talvez essa seja a imagem que ficou para muitos brasileiros que continuam acreditando, ou continuam tendo essa imagem, não? O período dual de, o primeiro período Kirchner com o ministro Lavagna. Lavagna continuou sendo ministro.
logo de, da, da, da mudança de governo, né? Mas esse, logo depois da saída de Labaña, a verdade é que a gestão passa a ser uma, de uma política macroeconômica muito mais populista e com características particularistas, volto a dizer, de crony-capitalismo no que tange ao relacionamento entre o Estado e os agentes econômicos. Eu acredito que há uma diferença importantíssima é que a política brasileira, a política macroeconômica brasileira e o modelo de desenvolvimento parecem sustentáveis. Enquanto, no caso argentino, são insustentáveis. E a evidência da insustentabilidade é que hoje na Argentina tem recessão com elevada inflação. Se passou de uma estabilidade de preços a uma inflação que tem, para 2009, aproximadamente 15% anual. Não? Então, a Argentina está, digamos, em uma situação vacilante, em uma situação de insustentabilidade, tanto macroeconômico, como no que diz respeito ao relacionamento com os actores económicos, porque a base de subsídios e não pode ser sostenida no tempo. Está precisa uma reformulação importante. No estilo de gestão, o estilo de gestão macroeconômica, já, o que é a variável mais política da forma de gestão, tem uma diferença também expressiva, porque no caso brasileiro tem uma espécie de blindagem, uma espécie de... a gestão macroeconômica parece separada entre aspas da política, no Banco Central, nos escritórios da pasta da carteira econômica. Enquanto no caso argentino, tem uma extrema politização. Uma extrema politização, porque, em parte porque o líder da coalição, o Kirchner, ex-presidente e agora principal decisor da política económica e das políticas do governo de Cristina Fernández, é praticamente seu próprio ministro de Economia. Desde que Labaña era um autêntico ministro de Economia, desde que Labaña deixa a carteira econômica, uma sucessão de ministros completamente inexpressivos e completamente sem antecedentes e sem, em alguns casos, com muito poucas competências, passa a formalmente são ministros pantalla, mas o autêntico ministro de Economia é Kirchner, e Kirchner não sabe de economia. Kirchner tem uma ideia da economia de sumas e restas, é decir, de almacenero. Então, esse problema, a consequência é uma extrema politização, e isso tem a ver com outra coisa que tem a ver com a relação com o Estado, que é, em grande medida, a destruição de instituições. Talvez o caso mais importante seja o caso do INDEC, o caso do Instituto Nacional de Estadísticas e Censos, se não me engano, é o equivalente do IBGE, né? E o INDEC está... bom, é difícil de explicar, porque é um pouco insólito, mas está destruído. Foi destruído a partir das decisões que desmantelaram equipes e começaram a produzir dados falsos por uma série de razões, né? Ou de sem razões, mas realmente tem uma...
características de destrucción estatal. Y otro aspecto importante es el relacionamiento con los actores sociales populares. Creo que esta cuestión también marca una diferencia nítida, un contraste, porque no caso del gobierno Lula, embora los antecedentes sean, es decir, antecedentes, una base social popular, un partido históricamente de izquierda, Lula evidentemente no movilizó actores sociales populares, más bien mantuvo una cierta distancia, ¿no? A veces desmovilizó. No caso argentino, a coalición incluyó actores sociales populares, tanto del sector formal como del sector informal, los piqueteros, por ejemplo. Estos actores fueron cooptados y movilizados, en grandes enfrentamientos polarizantes con actores como, por ejemplo, el mundo vasto, enorme, mundo del agronegocio, que es otra característica, porque adversatividad se expresó en enfrentamientos polarizantes, en la cual en algunos casos actores y sectores que eran neutrales porque no tenían intereses particularmente que estaban siendo afectados pasaron a ser adversarios. Como un resultado decogente de las iniciativas del gobierno. Y en otros casos, actores que sí, cuyos intereses sí estaban siendo afectados, se radicalizaron en la adversatividad decogentemente de las iniciativas del gobierno. O ejemplo más claro, más no o único, es la guerra do campo, a guerra do campo, donde el problema no fue las retenciones, a talla, las exportaciones, porque las retenciones ya estaban establecidas. El problema fue que el gobierno en determinado momento intentó elevar estas retenciones a niveles confiscatorios prácticamente. O sea, no, a partir de ciertos precios, las retenciones se elevaban a 95-96% do producido. Entonces, esto acijó notoriamente, contundentemente, o enfrentamiento. Y generó, como ya falei al principio, reacciones. Estas reacciones, una de estas reacciones fue a fuga de capitales. A fuga de capitales durante 2008, por ejemplo, fue de 45 mil millones de dólares. Esta fuga de capitales un proceso que no tiene parangón, no tiene algo parecido en el caso brasileiro, porque a economía argentina, y no solamente los agentes económicos, sino los ciudadanos que visan proteger su poupanza, están muy acostumbrados, tienen una mentalidad de sus poupanzas en dólares. No solamente los agentes, los empresarios, sino muchos de nosotros, cuando tenemos que proteger, pensamos en dólares. Entonces, esos efectos son importantes. Entonces, para redondar, yo diría lo siguiente: hay una serie de indicadores de distribución de la agenda, pobreza, los resultados macroeconómicos, sustentables, insustentables, investimento, fuga de capitales, los cuales, en el caso brasileiro, tienen mejoras que van siendo sostenidas en el tiempo. Mejoras graduales, lentas, más mejoras, finalmente mejoras. En el caso argentino, teve una mejoría en muchos de ellos y muy abrupta después de la crisis, como recuperación, después de la crisis catastrófica de 2001-2002,
e depois um apioramento. E nesse apioramento é que a Argentina se encontra agora. Bom, paro por aqui e agradeço. É, então me coube a tarefa de comentar os papers dessa mesa. Eu cheguei a escrever um trabalho que analisando a literatura sobre variedade de capitalismo e trajetórias de desenvolvimento, mas está na página, está no site, exatamente, está no site. Mas eu não vou apresentar esse texto em nenhuma das mesas, entretanto, nos comentários que eu vou fazer agora, eu vou me basear numa parte grande desse trabalho que está escrito. Outra observação que eu devo fazer é que eu vou concentrar os meus comentários na exposição do Ben Schneider, por uma razão de ordem prática, é que ele enviou o paper, aliás, dois papers, fundamentando essa discussão sobre economias hierárquicas de mercado, enquanto que os demais não enviaram o paper. E também por um outro motivo, é porque as exposições elas são muito diferentes, abordam uma temática muito diversificada. Então, eu vou, mas ao me concentrar na resposta ao Ben, de qualquer maneira, eu estarei discutindo um pouco com o Vicente Palermo no que diz respeito à questão do Brasil. E, no caso do Charles, eu farei depois algum comentário sobre a importância do estudo da accountability para a compreensão da institucionalização da democracia nos países latino-americanos. Então, eu vou tentar, dessa maneira, articular um pouco as exposições que, como eu disse, são muito distintas. O foco de cada uma é bastante específico. Antes de mais nada, eu quero dizer que eu gosto muito desse esforço que o Ben vem fazendo na construção de uma tipologia para a análise da América Latina. E acho que esses trabalhos recentes do Ben representam, sem dúvida alguma, um importante ponto de inflexão na discussão da literatura sobre as variedades de capitalismo. Por quê? Porque, como é sabido, essa abordagem teórica tinha um alcance restrito, porque as suas formulações e seus modelos estavam presos às experiências de construção e consolidação do capitalismo nos países desenvolvidos, como Estados Unidos, Inglaterra, países da Europa continental. Posteriormente, alguns esforços mais abrangentes surgiram e deram um passo adiante. Esse foi o caso, por exemplo, do Bruno Amable, que no seu livro The Diversity of Modern Capitalism propôs cinco modalidades de capitalismo, indo além do modelo anglo-saxão, refinando a análise da diferenciação interna entre os países da Europa continental e, finalmente, contemplando o modelo asiático. Entretanto, entre os países emergentes, a América Latina permanecia excluída dos esforços de teorização sobre as vias alternativas de desenvolvimento capitalista. Nesse sentido, a contribuição do Ben Schneider representa um esforço pioneiro no sentido de admitir a necessidade de pensar a América Latina a partir de categorias novas, de uma tipologia nova. Em outros termos, essa contribuição significou um esforço de ruptura com a tendência a aplicar à região paradigmas válidos para os países de capitalismo avançado. Quer dizer, procurar concluir, né, para quais os caminhos da América Latina
mas libertando-se da influência determinante desses paradigmas aplicáveis aos países desenvolvidos. E essa tendência que havia anteriormente tornou-se dominante durante a hegemonia da agenda neoliberal. Por quê? Porque essa agenda difundiu a visão de que a inserção na ordem mundial globalizada implicaria a adesão incondicional a uma agenda uniforme de aplicação universal. E depois, além disso, como o próprio Ben ressalta no seu paper, a abordagem das variedades de capitalismo provê insights interessantes e um instrumental metodológico eficaz para o melhor entendimento da evolução do capitalismo nas economias em desenvolvimento, por duas razões principais que ele explicita no paper, e que são, primeiro, porque essa literatura nos ajuda a deslocar a atenção do Estado para as empresas, para o que ocorre no âmbito das firmas, das suas estratégias, das estratégias das firmas, e também para questões relacionadas à governança corporativa, que é um tema importante que ficava de lado nas análises de nível macro. Em segundo lugar, porque esse instrumental desloca a atenção do estudo das relações Estado-sociedade no nível macro para o nível micro, referido às relações capital-trabalho, também ao papel dos sindicatos nas negociações coletivas, a importância da educação e do treinamento da força de trabalho, as relações entre as firmas, etc. Essa é, digamos, uma vantagem teórica comparativa da literatura sobre variedades de capitalismo e desse exercício de construção de tipologias. Agora, por outro lado, a inclusão de um terceiro tipo de capitalismo para atender a lacuna referente ao mundo latino-americano que se constitui nessa nova modalidade que o Ben chamou de economias de mercados hierárquicas, isso dá à classificação uma certa rigidez que torna difícil captar as mudanças em curso nas principais economias da região, Argentina, Brasil, Chile, Colômbia, México, etc. Porque, a meu ver, esses países experimentaram, na década que começa em 2000-2001, uma virada eleitoral que levou ao poder coalizões políticas bastante distintas daquelas que dominaram a região da segunda metade dos anos 80 aos fins dos anos 90. E aí eu discordo um pouco do Ben, que se refere a uma continuidade da transição que levou ao poder o presidente Lula, relativamente ao presidente Fernando Henrique Cardoso. Bem, essa mudança pela via eleitoral refletiu algo concreto, não foi por um passe de mágica. A meu ver, ela refletiu um movimento de insatisfação crescente por parte de amplos setores da população, inclusive das classes empresariais. Então, as classes empresariais, em alguns estudos eu abordei esse aspecto. No final do segundo mandato do governo Fernando Henrique, há uma quebra do pacto de poder entre a burguesia e a agenda comandada pelo então presidente Fernando Henrique Cardoso. E essa rebeldia das classes empresariais foi um ingrediente importante para criar um contexto, criar uma conjuntura política
favorável a essa virada institucional. E isso se deu em outros países latino-americanos também. Evidentemente que a burguesia se caracteriza, o empresariado, melhor dizendo, se caracteriza tanto no Brasil como em outros países latino-americanos por um pragmatismo bastante considerável. Não quero dizer que ideologicamente eles tenham mudado completamente o seu discurso de um período a outro, mas do ponto de vista da expressão de novas demandas, esta ruptura relativa de setores das classes empresariais com o antigo modelo foi um ingrediente importante. Então, essa fratura nas coalizões dominantes atingiu, basicamente, de uma maneira crítica, a perpetuação do binômio estabilidade econômica associada a baixas taxas de crescimento econômico. Então, na percepção dos principais atores, a legitimidade da estabilização econômica continua sendo relevante, porém, ela não basta. Há, ao mesmo tempo, uma crescente tomada de consciência sobre a necessidade de abrir espaço para novas vias de desenvolvimento, com ênfase na equidade, sustentabilidade e, sobretudo, novas formas de inserção na ordem internacional. Esses ingredientes são ingredientes importantes que vão dar uma sustentação política à força então de oposição representada pelo PT e aqueles partidos que se associaram ao PT no caso do Brasil, mas essa fissura dentro da coalizão neoliberal em que deu sustentação aos governos anteriores, isso ocorreu em várias partes da América Latina, embora eu esteja concentrando a minha atenção no caso brasileiro. Bom, considerando então o caso brasileiro, eu creio que nós podemos identificar um expressivo contraste entre as duas últimas décadas, isto é, os anos 1990 e a década ainda em curso, que se estende de 2001 até o presente momento. Adotando essa perspectiva, distancio-me do ponto de vista de Vicente Palermo, aqui exposto, e, mais ainda, contraponho-me à grande maioria dos autores no campo da história, da economia, da ciência política e da sociologia, que insistem no tema da continuidade, apresentando-o como um traço marcante que marcaria os quase 20 anos que se desdobram entre 1990 e o atual momento. Sob esse aspecto, eu acho que há no Brasil, e concordo com o Vicente, eu acho que essa polêmica é mais acentuada no Brasil, há no Brasil duas interpretações polares que vêm ganhando os meios de comunicação. Uma interpretação que enfatiza não apenas a continuidade, mas até mesmo o retrocesso em relação à década anterior, na medida em que o novo governo representaria, aspas, uma espécie de retorno a formas atrasadas de fazer política, a uma visão populista da dinâmica entre governo e sociedade, e alguns chegaram a criar uma nova terminologia, o subperonismo lulista, expressão divulgada no domingo, dia 1º de novembro, no jornal O Globo, com um destaque considerável. Então, essa terminologia, evidentemente que não é uma terminologia acadêmica, mas, na luta política, ela tem uma significação. Na competição político-partidária, ela tem uma significação. No outro polo, teríamos as interpretações que enfatizam um câmbio radical, como se estivéssemos caminhando
na direção de um tipo de capitalismo capaz de efetivamente inaugurar uma nova era. O mesmo acontece com a avaliação de programas específicos do governo. Por exemplo, os programas de transferência continuada de renda, como o Bolsa Família. Esses programas são objeto de interpretações polares. Para uns, não passam de políticas assistencialistas que ajudam a perpetuar a pobreza. Para outros, são uma forma nova e mesmo revolucionária de reduzir a pobreza e a desigualdade de renda. Ora, o que eu gostaria de deixar claro aqui é que, a meu ver, essas visões extremadas estão eivadas de ideologia. Elas têm um forte componente ideológico. E faz questão de dizer que a minha visão distancia-se desses dois extremos, porque eu creio que há pontos de continuidade, no caso brasileiro, sobretudo no âmbito da estabilização econômica e da disciplina fiscal, dos fundamentos macroeconômicos, quero dizer, concordando aí com o Vicente, mas ocorre que, na minha avaliação, os pontos de descontinuidade são mais relevantes do que os de continuidade. E avanço no argumento dizendo que esse balanço entre continuidades e descontinuidades é típico de qualquer momento de transição, de qualquer governo de transição. E, segundo o meu ponto de vista, o atual governo, como um todo, pode ser designado como um governo de transição. Transição de onde e em que direção? Eu diria transição de um experimento calcado nas reformas orientadas para o mercado para um novo caminho que ainda não está claramente definido. Eu não diria que é o neodesenvolvimentismo, porque eu acho que ele não está claramente definido. Inova em alguns pontos, preserva traços do modelo corporativo historicamente enraizado e, sobretudo, recria o ativismo estatal. Eu acho que esse é um dado relevante para essa interpretação do balanço entre continuidade e mudança. Recria o ativismo estatal. Trata-se de um caminho em construção, que ainda está marcado por ambiguidades e tensões entre políticas que emanam de diferentes órgãos, de diferentes agências governamentais, algumas convergentes, mas outras indo em direções não muito consistentes. Os principais pontos de distanciamento em relação ao passado recente estão representados pelo alcance, profundidade e abrangência das políticas sociais em curso, pela política externa comprometida com a busca de inserção mais assertiva no quadro internacional, pela atribuição de prioridade à construção da política industrial e pela reestruturação do poder entre diferentes ministérios e agendas voltadas para as novas metas, tanto na área de comércio exterior, quanto na área da integração regional entre os países latino-americanos. E, nesse sentido, eu matizaria também um pouco a abordagem apresentada pelo Vicente Palermo, porque me parece que nós não temos no atual governo um traço típico do governo Fernando Henrique Cardoso, que era efetivamente um alto grau de insularidade burocrática no núcleo duro da economia representado pelo Banco Central e pelo Ministério da Fazenda. Eu acho que no atual governo, me refiro ao atual governo como um todo, os dois mandatos, não vou aqui entrar em detalhes, há um número bastante amplo de ministérios e isso abriu espaços de negociação que não existiam anteriormente.
E, a meu ver, há uma flexibilidade bem maior, ainda que o Banco Central continue tendo uma relevância fundamental, juntamente com o Ministério da Fazenda, na gestão da política macroeconômica. Bem, cabe destacar também, nesse balanço entre continuidade e mudança, o papel das políticas para desenvolver a demanda doméstica. Como foi salientado na mesa redonda de ontem, o Brasil produziu políticas de transição para um mercado de consumo de massas. Os fundamentos dessas políticas estão presentes no plano plurianual de 2004 a 2007, posteriormente incorporado em 2006 na Agenda Nacional de Desenvolvimento e, a seguir, em 2007, no Programa de Aceleração de Crescimento, marcando uma, sinalizando, pelo menos, a evolução no sentido de um padrão de crescimento induzido pela demanda doméstica e por um mercado de consumo de massas em construção. Esses elementos estão dados, mas não estão efetivamente consolidados num novo modelo. Então, esse é um ponto para o qual gostaria também de chamar a atenção. E, finalmente, cabe ressaltar a mudança na moldura, quero dizer, político-institucional, que retoma, porém modificando-o bastante, o antigo padrão corporativo de articulação entre setores da sociedade civil e o Estado, incluindo, além dos setores empresariais, o trabalho organizado, segmentos da intelectualidade e outros atores da sociedade civil. A criação de inúmeros conselhos no interior do aparato estatal exemplifica esta tendência à construção de canais institucionais que caminham mais na direção do estilo mesocorporativo e neocorporativo do que numa retomada, numa revalorização do padrão de corporativismo estatal marcado por uma negociação bipartite entre técnicos governamentais e os próceres da iniciativa privada. Então, por isso, por essas razões que eu procurei enumerar brevemente, o meu argumento privilegia a mudança, sem excluir as linhas de continuidade no que diz respeito aos fundamentos macroeconômicos. Em síntese, eu acho que eu posso afirmar que, enquanto nos anos 90, os anos 90 do século passado podem ser caracterizados pela primazia do modelo e da agenda neoliberal, responsáveis pela introdução de mudanças que iam na direção das economias liberais de mercado, em contrapartida a esse movimento anterior, a primeira década do terceiro milênio está associada a mudanças na direção de um modelo de capitalismo com maior coordenação pelo Estado. Eu não me refiro àquele modelo de economias coordenadas de mercado típicos da Europa nórdica, caracterizada pela social-democracia. Mas o que eu afirmo, sim, é que há uma mudança na direção de um modelo de capitalismo com maior coordenação por parte do Estado, maior ativismo estatal. Como explicar tais mudanças? Essa é a pergunta que eu dirijo ao Ben Schneider. Maruk Doctor, num position paper que ela apresentou aqui no seminário, num dos seminários promovidos pelo INCT-PPED em junho do corrente ano, refere-se a um regime produtivo que evolui para uma forma híbrida para caracterizar o caso brasileiro. Eu não usaria essa mesma terminologia da Maruk Doctor, né, que aponta para uma caracterização de um regime produtivo híbrido. Mas eu concordo
em parte com a sua argumentação, de que há a coexistência de características que extrapolam o modelo hierárquico, que não se acomodam bem ao modelo hierárquico tal como descrito no paper e na exposição de Ben Schneider. Por tais razões, eu acho que a modalidade economia de mercado hierárquica corre o risco de não captar essas mutações em curso, típicas, eu repito, de um momento de transição, de um momento que está em constante construção e reconstrução. Então, nesse sentido, eu diria, bem, eu não sei se eu estou sendo, se a minha interpretação está correta, você me dirá, mas eu vejo uma certa tensão no seu esforço de formulação teórica. É porque esta categoria, economia hierárquica de mercado, ao mesmo tempo que representa um rendimento teórico, uma vantagem teórica comparativa em relação às tipologias anteriores, voltadas para o capitalismo desenvolvido, ela apresenta também uma certa vulnerabilidade, porque aprisiona numa camisa de força certos traços básicos dessa transição da economia brasileira em direção a um novo tipo de capitalismo, que eu não sei ainda muito bem como caracterizar. Então, esse seria o meu, a minha principal inquietação com relação à sua discussão. Talvez, se nós pensarmos em termos de regime produtivo, fique claro, por exemplo, que algo que faz falta, que deixa a desejar nessa transição brasileira atual, tem a ver com a baixa capacidade de coordenação do Estado em relação ao pacote de políticas públicas necessário para resolver os gargalos desse mesmo regime produtivo, desse regime produtivo legado pelo momento anterior. Então, acho que em cada país as características desse regime produtivo são variáveis. O caso argentino, certamente, como o Vicente ressaltou aqui, é distinto do caso brasileiro. No caso brasileiro, eu creio que, por isso eu prefiro enfatizar a mudança. Eu creio que está claro que nós não podemos mais voltar ao passado, retomando o antigo modelo de desenvolvimento do passado, que vigorou até o início dos anos 80, e nem também a experiência mais ortodoxa das reformas orientadas para o mercado. Então, nesse sentido, eu acho que representou uma ruptura. É uma transição, mas que tem nela embutida um elemento de ruptura. E eu me pergunto até que ponto essa proposta de divisão em três modelos, em três tipos, atende a essas inquietações. Com relação à exposição do Charles, eu gostei muito de ouvir todas as exposições, aprendi muito com elas, mas eu não vou entrar nos detalhes da exposição do Charles, até porque ele está ainda construindo a sua pesquisa. Só que gostaria de ressaltar alguns pontos da sua contribuição que me parecem muito relevantes. É que, do ponto de vista político-institucional, as duas últimas décadas apresentam, sim, um importante ponto de continuidade no bom sentido, quer dizer, no sentido do aperfeiçoamento da institucionalidade democrática.
no sentido de nós avançarmos para o que eu venho chamando de democracia sustentada. Me perdoem o emprego dessa terminologia, que nem sei se ela é consistente. Agora, a expressão refere-se a um formato de democracia distinto dos experimentos democráticos que vigoraram na América Latina, do início da República até os anos 80 do século passado, na medida em que as novas democracias caminham gradualmente, mas de forma segura, para a estabilidade das regras da competição política. Sob esse aspecto, cabe ressaltar as mudanças na ordem política e na ordem político-institucional. Vamos sair um pouco do terreno da economia, e a consequência mais notável dessa mudança foi a ruptura com a trajetória cíclica das repúblicas latino-americanas. Porque, anteriormente, as experiências democráticas da região caracterizaram-se por alto grau de instabilidade política, traduzindo-se em crises sucessórias agudas, seguidas de intervenções militares e golpes de Estado, buscando saída para as numerosas crises de ingovernabilidade típicas do período. Desse ponto de vista, o que diferencia as novas democracias é que as crises de governabilidade tendem a ser cada vez mais enfrentadas sob as regras da competição política. É preciso lembrar que grande parte dos pontos de inflexão a que me referi no início da minha exposição se realiza pela via eleitoral. E um outro aspecto importante que eu acho que a contribuição do Charles nos ajuda a refletir sobre ele é que países como Brasil, Chile, México, Uruguai, Argentina, passam a incorporar um outro elemento importantíssimo da construção de poliarquias, ou do que eu estou chamando de democracias sustentadas, que é o princípio da alternância do poder. Isto é, a aceitação da ascensão ao poder de forças políticas identificadas com as diferentes nuances do espectro ideológico. Tal possibilidade não encontrava, no contexto das experiências anteriores de democracia, condições de se afirmar. E isso, no momento atual, passa a ter vigência. A transição de governos de centro-direita para governos progressistas e de centro-esquerda tornou-se não só rotineira nesses países, mas, sobretudo, tem ocorrido de uma forma pacífica, com o acatamento dos resultados das urnas, coisa que no passado era impensável. Então, isso implica uma ruptura do ponto de vista da construção político-institucional. E, para fechar, acho que a exposição do Charles nos apresenta um novo aspecto dessa construção político-institucional que tem a ver com a dimensão da accountability, não apenas a vertical, mas a accountability horizontal. E, para isso, as mudanças no interior do judiciário são altamente relevantes. Então, a minha visão é mais otimista no sentido de que há alguns pontos de ruptura, sim, nessa trajetória cheia de avanços e recuos e cheia de tensões. Muito obrigada. Bem, imagino que, após a intervenção profunda e provocadora que você fez para a mesa deve estar louca para se manifestar. Agora, acontece o seguinte, são 10 para meio-dia, então eu perguntaria à coordenação se não seria o caso de abrir a palavra aqui para o público, para algumas intervenções, para eles poderem fazer o fechamento, certo? Vamos fazer assim, se alguém quiser, então, fazer alguma intervenção, por favor, 1, 2, 3, de repente pode parar em 3, né? Então, você pode ser o primeiro, mas aqui, seria bom que viesse aqui para poder ser gravado e... Eu queria registrar, em primeiro lugar, a satisfação de ter ouvido mais uma mesa excelente aqui nesse seminário.
A minha pergunta é para o Ben, já está combinada desde o café da manhã. Vale isso, Ben. Não, coincidiu da gente se encontrar no café da manhã e eu fiz esse comentário. Vou te perguntar, eu vou perguntar. Bom, em 2002, você produziu um texto em que você caracteriza a América Latina como uma variedade de capitalismo que, na época, você chamava de desarticulada. Né? A desarticulação decorreria da presença de elementos de coordenação na relação das firmas com a finança e com a transferência de tecnologia em função da associação com as empresas multinacionais através de joint ventures, e os elementos liberais estariam associados à prevalência, né, do mercado, digamos assim, na qualificação e nas relações de trabalho. Eu confesso que, quando eu li esse texto, eu fiquei entusiasmadíssimo, porque eu imaginava que ele corroborava algumas interpretações clássicas sobre o Brasil que chamam a atenção sobre essa desarticulação em diferentes esferas, né, da vida brasileira. O Charles aí lembrou o Oliveira Viana, tem o híbrido institucional lá do Vanderlei Guilherme, você mesmo chamou atenção no café da manhã sobre o Edson Nunes, as lógicas diferentes, as gramáticas diferentes. Aí, 3 anos depois, você aparece com um texto dizendo que nós temos uma modalidade hierárquica de capitalismo e aquela abertura, né, para a nossa esquizofrenia cede lugar a uma estrutura rígida. Na introdução do seu texto, você fala que isso é evitar uma tipologia basicamente indutiva, para criar uma tipologia que pudesse estar centrada em princípios alocativos mais definidos. E aí é um enriquecimento enorme que você traz a formulação da variedade, porque, ao lado de coordenação e mercado, você incorpora a ideia de rede, de hierarquia, né? Mas eu fiquei com a mesma sensação dali. O ganho em coerência interna do conceito me parece fazer reduzir a capacidade dele de apreender os processos reais. E aí eu chamaria atenção para a questão da qualificação. Você observa aí que as empresas têm feito o processo de treinamento dentro da própria empresa, mas é um mecanismo que se realiza on the job, sem muito investimento propriamente da empresa em atividade de formação, não é? O que não é exatamente contraditório com formas precárias de contratação. A empresa não investiria em formação num sujeito que daqui a 3 anos vai embora e pode se empregar numa outra empresa, não é? O que é que tem de hierárquico nisso? Aonde que isso não pode estar vinculado à ideia de relações de trabalho precárias que são típicas do modelo mais liberal, né? Então, é essa pergunta que eu faria. E só para reforçar um pouco a ideia da mudança e não da continuidade, eu queria chamar a atenção que, na política social do governo Lula, criou-se um ministério, e não a ideia de articulação entre setores, né, da sociedade civil, que vem acompanhando a ideia de que o Estado faliu, que o Estado não tem condições, que é próprio do modelo de política social do governo anterior. Muito obrigado. Ontem, na mesa que nós tivemos aqui, excelente mesa, o professor Castro citou uma frase de Marx, há 150 anos atrás, de que os países atrasados viam nos avançados sua imagem do futuro. E ele citou que esse paradigma tinha se quebrado com a China. Então, a minha pergunta é para o professor Ben. Aonde que ele acha que mais ou menos o que ela colocou, eu queria que ele comentasse mais a respeito, que a professora ali colocou, aonde que vai esse modelo hierárquico nosso? Nós não vamos para o que já existe, nós vamos para um novo. Mas qual seria a ideia disso aí? Só comentar a respeito. Obrigado. Lê. Obrigado. São
Comentários excelentes, brilhante. Ele tocou em todos os pontos fracos da variedade do capitalismo. Espero que me passe as notas assim para poder trabalhar. Não, com passo isso. Sim, já está escrito. Assim, trabalhar muito? Não botei no site ainda não. Eu não sei botar no site. Não fala isso. Mas eu vou deixar ele para o final e comentar um pouco as primeiras duas perguntas. Assim, sobre, eu acho que é correto dizer a visão do Marx, que o futuro dos países em desenvolvimento já se pode enxergar nos países desenvolvidos. Já. Eu não sei se em algum momento foi verdade, mas acho que hoje em dia não é. E eu acho que também é um pouco todo o vocabulário de falar em desenvolvimento emergente, tudo isso dá a impressão que está virando uma coisa diferente a cada dia. Então, não é alguma coisa que se pode fixar no momento e dizer isso são as instituições. Eu acho que leva a um erro de análise, que você pode dizer que não, são agora assim, modelos de capitalismo que não são assim, imutáveis, mas têm uma certa coerência institucional e deveríamos enfocar nisso para entender como mudam, ou quando é que vão fazer uma transição. E você pode dizer também que, pensando bem assim, eu acho que tem um momento de transição para uma economia de agricultura rural, para uma economia moderna, urbana, industrial, que sim, isso é uma grande transição, mas agora isso já aconteceu. Então, você pode comparar a América Latina, os países mais desenvolvidos da América Latina, com a Europa dos anos 50, é bem semelhante, assim, em termos assim, de modernização geral. Então, já existia um modelo de capitalismo, tipos de capitalismo na Europa, então eu acho apropriado falar hoje em dia do modelo que existe na América Latina. Agora, para o Ignacio, não sei, é difícil dizer. Pelo menos houve mudança em termos teóricos, assim que já mudei de opinião sobre o que é o modelo de capitalismo. Agora, não sei se você acha que não é grande avanço, mas eu acho que eu insistiria nesse modelo hierárquico, pelo menos assim por a parte mais importante, que eu acho que são das grandes empresas. Então, isso sim deixa fora grande parte da economia, que eu acho que é um problema de todas as análises de variedades de capitalismo, que eles enfocam assim, tem que escolher qual é o cerne, o core da economia. Então, por isso que eu foco na área das grandes empresas. E, falando, respondendo um pouco ao comentário de Maruk, eu acho que se você pode pensar assim, que cada país acumula variedades de capitalismo diferente em setores diferentes. Então, complica muito a análise, mas pode, especialmente quando se fala em serviços, mesmo nas economias coordenadas, atuam de uma maneira muito mais liberal de mercado. Então, eu acho que isso é o caso. E tem aspectos do mercado laboral na América Latina que eu acho que tem muito mais a ver com o mercado, o modelo liberal, do que o modelo hierárquico ou coordenado. Então, nisso, acho que se tem essa variação. Mas eu pensava no início que, bom, mercado informal de trabalho é mercado de selva. É exatamente, não tem proteção legal, não tem nada, então tem que ser o mercado que manda. Mas, do outro lado, o que significa, especialmente se você... Os cálculos de informalidade agora tem alguns que dizem que 25% dos trabalhos, dos empregos nas empresas formais são de algum grau informal. Então, nessa parte, você pode pensar, é de mercado ou é hierárquico? E, nesse sentido, eu acho que a falta de proteção legal desses trabalhadores informais aumenta o grau, o controle hierárquico. Aí você não tem
representação, não tem proteção legal, então depende, está à mercê da empresa, do empregador. Então, isso reforça a hierarquia, eu diria. Agora, respondendo a alguns dos comentários da Eli, eu acho que sim, muitas vezes me sinto não muito confortável assim, com o enfoque, o marco teórico de variedade de capitalismo, porque tem esse viés realmente para continuidade de complementaridades que, por definição, reforçam o modelo atual. Então, tem esse viés. E até no modelo original do Soskes, é um equilíbrio. Então, eu não iria até dizer que é equilíbrio, mas tem esse viés. Então, acho que é um problema. Mas, do outro lado, eu acho que corrige outro problema, o viés que existia por parte dos que analisavam assim, mudanças do sistema capitalista só através do que estava fazendo o Estado. Eu fazia isso, então eu posso autocrítica. Mas eu acho que esse viés dava a impressão que estava mudando tudo. Tinha o Estado desenvolvimentista, se transformou totalmente num Estado neoliberal e agora está mudando outra vez para o neodesenvolvimentismo. Então dá a impressão que realmente está mudando a toda hora e realmente profundamente. E eu acho que isso é outro viés para evitar. Eu não vou negar que existem grandes mudanças no governo Lula, não vou entrar no debate se é continuidade ou ruptura com FHC, mas eu acho que as mudanças mais importantes operam ao lado das instituições que eu identifiquei como um core no modelo de capitalismo hierárquico. Então, as grandes mudanças nesses governos foram nas políticas sociais. Agora, se você olhar para os componentes que eu enfatizava, capital estrangeiro aumentou muito o investimento. Grupos econômicos foram os grandes beneficiários de muitas políticas na América Latina, começando com a privatização, e continuando agora com o BNDES apoiando os grandes grupos para expandir no exterior. Então, é interessante de acompanhar os grupos porque os nomes vão mudando em muitos casos. Então, desaparecem alguns grupos e reaparecem outros. Então, os grupos individuais mudam, mas a forma de organização do grupo econômico continua. A pergunta é se as mudanças maiores foram no caso da Argentina, que quase que acabaram com os grupos econômicos, afinal, com a crise. E eu não sei ainda se eu apostaria que talvez o capitalismo de amigos está gerando mais novos grupos. Então, eu acho que essa forma de governança cooperativa continua forte e não foi alvo das mudanças das políticas do governo, nem assim do Lula, nem, por exemplo, a outro governo de esquerda no Chile, a Concertación, 20 anos de governo assim, de centro-esquerda, mas não mudaram assim, esse modelo de multinacionais, grupos econômicos. E também, se você olhar para o lado de relações trabalhistas, e especialmente na área de qualificação e educação. Eu acho que o modelo, a estratégia de promover exportações de commodities, de recursos naturais, reforçou todo o modelo que existe de desincentivar investimento em qualificação e educação. Se você olhar, eu vi a manchete, eu não vi todo o estudo, mas que pela primeira vez desde os anos 70, o Brasil, este ano, voltou a exportar mais matérias-primas e commodities do que bens manufaturados. Então, e se você olhar, isso tem visto o estudo, os setores que mais exportam, se você olhar esse perfil de pessoas que têm educação primária, secundária e superior, o grau de educação média nos setores de exportação
é menor do que o grau de regressão no resto da economia. Quer dizer, se as exportações é o motor de crescimento, então vai tirando as pessoas com menos educação e, nessa maneira, desincentivando assim investimento em educação. Então, acho que tem toda a razão que o Estado é muito importante para entender como funciona a variedade de capitalismo, mas está coordenando mais agora do que antes, mas eu acho que também está reforçando esses aspectos básicos do modelo hierárquico. Agora, enfatizei muito essa continuidade, mas eu acho também que a ideia de complementaridade institucional ajuda para enfocar assim, quais são os obstáculos para promover mudanças. Então, ajuda para analisar como se pode fazer reformas para tentar mudar o modelo. E também enfoca-se alguns aspectos que não tocamos, mas que poderiam ser fontes de mudanças futuras. Eu acho uma dessas fontes vem através da Bolsa. Então, a entrada de investidores institucionais com grandes fundos promove assim mudanças no acesso ao capital e a possibilidade de abrir o capital e fugir um pouco do modelo de grupo econômico. Então, isso seria, eu acho, uma fonte de mudanças possível nesse aspecto de grupos econômicos. Bom. Vou fazer um comentário breve. Eu gostei muito dessa categoria de democracia sustentada, né, da Eli Diniz, concordo com ela. Eu acho que os países sul-americanos passaram por um teste de carga em relação à sedimentação das instituições democráticas. É interessante o caso da Argentina, com a grande crise de 2001-2002, né, um país que sempre foi conhecido pela pujança de sua economia, passou pela maior crise, talvez, da sua história moderna, e, no entanto, toda a crise política foi resolvida dentro dos moldes institucionais. Todos os presidentes que assumiram eram os presidentes definidos na linha sucessória, e, depois disso, houve as eleições continuaram e houve continuidade. Estava na Argentina durante a crise, fazendo pesquisa durante a famosa crise com os ruralistas, né? A UDR de lá, e, novamente, houve uma crise muito grande, o vice-presidente da República no Senado, a Argentina tem um dispositivo parecido com o Brasil de 1946, que o vice-presidente da República é o presidente do Senado, desempatou contra a política do presidente, né? O projeto tinha sido votado na Câmara, e as coisas foram resolvidas também dentro do figurino institucional. Da mesma forma, o Brasil, né, que também nossos 21 anos de vida constitucional passou por vários testes de carga mesmo, inclusive com a destituição legítima de um presidente. Então, são 200 anos de vida constitucional, a Argentina, ano que vem, faz 200 anos de independência, e a América Latina constitui uma espécie de classe média do mundo, né, porque é um processo de colonização da primeira metade do século XIX, enquanto na Ásia e na África o processo de colonização veio até o após-Segunda Guerra Mundial, o Vietnã, a Argélia, etc., né, na França, a Guerra Francesa. As ex-colônias portuguesas são processos de colonização terminados há 2 ou 3 décadas, né? Então, acho que, efetivamente, nós temos aí já uma certa credibilidade na direção dessa democracia sustentável. Então, sustentar essas instituições, resolver os conflitos, sem a participação de um ator que pontuou durante todo o século XX nas crises sul-americanas, que foi o grupo militar, eu já acho um grande avanço, né, em termos de continuidade, né, e um termo de democracia,
agora tem o crescimento sustentável e a democracia sustentável também. Uma cientista política trabalhando no Instituto de Economia, né, gera essas coisas interessantes. Né? Muito obrigado mais uma vez e eu passo. Obrigado pelos comentários, muito, muito bons. Eu acho que a diferença é somente uma diferença de abordagem. Não? O fato de eu fazer uma comparação, me propor fazer uma comparação entre Argentina e Brasil, é quase como que me obriga a ver o debate brasileiro como um debate entre interpretações mais voltadas para continuidade e interpretações mais voltadas para descontinuidade, né? E no caso argentino, bom, os traços de ruptura são muito marcantes, muito fortes. Mas eu concordaria com as suas observações. Volto a dizer, acho que é uma questão de metodológica, de abordagem comparativa, né, somente. Bom, obrigado. Eli, quer falar últimas palavras? Não, obrigada. Quero só agradecer aos meus colegas pelas exposições excelentes e, enfim, desejar que a gente continue, certamente vamos continuar com outras sessões, trazendo novas contribuições importantíssimas para a gente consolidar essa área do conhecimento. Obrigada, tchau. Muito bem.